Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e vamos dar continuidade aqui com a nossa colônia dos psicopatas. Eu tô querendo começar a fazer algumas incursões no mapa do mundo, pra ver se a gente consegue dar uma pimentada aqui nas coisas aqui que tá muito parado. Deixa eu ver, eu vou esperar terminar essa pesquisa que já terminou. O preparo de drogas, né? Produção de drogas. Vou dar uma parada por enquanto nessa pesquisa. Eu vou pular aqui para refeição de sobrevivência embalada. Produz refeição de sobrevivência embalada, uma comida preservada e selada que nunca apodrece. Eu acho um para viagens. Eu vou pesquisar ela aqui. A gente começar a fazer incursões no mapa mundial. E enquanto isso, a gente vai dando aquela aumentada aqui na nossa colônia, né? Como a gente não consegue trazer mais gente, vamos tentar fazer a maldade do lado de fora. Tô com bastante comida armazenada. Tá bem tranquilo. Eles estão comendo a comidinha aqui do dispensador de pasta de nutrientes e tá suprindo bem a situação, tá tranquilo. A Eng e a Hubbard estão responsáveis pela pesquisa. As duas são boas em pesquisa, então a velocidade de pesquisa é muito alta. Rapidinho vou conseguir essa pesquisa aí. Enquanto isso, a Savannah e o Arthur vão fazendo as outras atividades. O Arthur tá terminando ali nossa oficina. Eu preciso mudar a posição das coisas aqui na oficina, né, para eu poder usar esse armário de ferramentas aqui, ó. No Caramba, ele tá pegando essa distância toda aqui. Então os outros objetos também estão com bônus 106. 106. É só colocar mais um armário então aqui dentro. Acho que esse aqui não funciona. Forno elétrico, forno de fundição não funciona com. Então eu preciso de mais um armário desse. É isso mesmo. É isso mesmo. Sei que precisava ficar encostado, mas não precisa não. Precisa de aço. Tá bom. Estou fazendo a pesquisa. Eu tava com planos de expandir pro lado de cá, mas eu acho que eu vou expandir pra cá. Eu tenho bastante ardósia. Eu vou usar esses blocos de ardósia aí. Mesmo sendo um pouco mais fraco, mas como eu tenho disponível já. Vou pegar aqui a parede de ardósia. Vou dar uma abrida pro lado de cá, mas na verdade eu quero fazer outro corredor de. Gastou aqui. Duzentos e cinco vai dar aqui, não. Então pode ser aqui 215. Fazer os quartos aqui desse lado aqui, para poder liberar espaço aqui no meio. Tá muito amontoado as coisas. O Arthur vai metendo bronca lá. As armadilhas estão postas de novo. Eu preciso de aço. Infelizmente eu não posso deslocar os sarcófagos. Onde tem aço aqui? É aço aqui, ó. Tem um pouco de aço aqui. Agora que deve pegar. Vou esperar terminar fazer toda essa parede aqui em volta para poder construir na parte de dentro, mas eu acho que as armadilhas eu já vou começar. Tem que ser de madeira, né? Não tem jeito. Madeira é muito abundante. A Hubbard, ela tá zoada, né, mano? Ela tá com demência, tá muito velha. Embaçado pro lado dela. Fazer aqui as armadilhas. Com dois corredores de armadilha, acho que eu fico safe contra a invasão terrestre. Se eu tomar um cerco, um pouco mais complicado. Fiz errado aqui, né, nas armadilhas, que eu fiz de errado.
E aqui deu certo? O que aqui não? Ah, tá. Essa parede aqui tá um pouco maior. Resgate de prisioneiro. Vamos ver qual é que é essa resgate de prisioneiro. Dom está sendo mantido em um acampamento próximo sob guarda armada. Resgate desse se juntará à sua colônia. Ele 43 anos. Dá de torretos inimigo defende o local. Acampamento. Caramba, não dá pra ver as informações, aí fica complicado, né? Uma porta aqui, uma porta aqui. Porta aqui e porta aqui. E a Huber doidona. Pior que essa confusão dela independe do estado de espírito dela, do estado de humor dela, é independente disso aí. Ela vai ficar confusa mesmo porque ela tá zoada. Ela tá com demência. Eu quero terminar essa pesquisa. Quero saber o que que eu preciso pra fazer esse preparo dessa refeição. É que eu quero começar a fazer umas incursões pelo mapa. Ver quanto eu tenho de madeira ainda. Não tenho mais muita madeira não. Vou fazer uma limpa aqui. Corte de árvores. Tem muita árvore pra cortar não. Depois da tempestade tóxica lá. Cortar o que der aqui em volta, que eu vou precisar de bastante madeira. De colapso grave. Ah, é a Huber. Ah, vai tomar leite. Ué, não entendi. Política. Esbanjar. Ela tomou leite. Então o leite é melhor do que a parte de nutrientes. Então eles consideram o leite melhor. Começando a ficar muito sujo. Só terminar a pesquisa da refeição aqui. Deixa eu ver. As armadilhas já tá saindo já. Ah, pra mesa de punk precisa de pano. Algodão 90% que já sai mais algodão. Como é que tá o trabalho aqui? Agricultura da savana. Por enquanto ela tá no corte, eu preciso que ela fique no corte mesmo. O Arthur deve estar com 20 já de construção, né? 18. A idade do Arthur. 43 anos. Homem? Aí, filha. Aí, boa. Quero ver o que eu vou precisar pra fazer essa refeição embalada. Vou começar aí pro arrebento. Nós temos aqui campo de prisioneiro. Eu vou buscar esse cara. Tá perto. Eu não posso ver nada lá, né? Esperar só terminar essa pesquisa que eu quero ver. Oh, tá pronto pra colher. Preciso de um agricultor. De um agricultor. Algodão aqui, 98%. Pesquisa, 500 de pesquisa foi muito rápido. Menos de 5 minutos. E o Arthur vai metendo bronca. Ah, terminou o cômodo. Três artilheiros mercenários. A gente tem um granadeiro.
Dois piratas, três saqueadores, um vagabundo e um vândalo. Engenheiro civil, então isso quer dizer que ele é construtor. Ele é bom de construção. Tá, eu vou oferecer segurança pra esse cara. Aí, Vladimir. É, 11 de construção. 0 de plantar, ganancioso e abstêmico. É, mano, você vai morrer. Agora eu só preciso... esperar a invasão acontecer. Quem tá sem arma? O Arthur tá com arma. A Wanda tá com arma. Eng tá sem arma. E a Huber tá sem arma também. Só que a Huber é demente, né? Dá arma pro Vladimir. E a Huber... deixa eu ver o que eu faço com ela. Vou ter que dar uma arma também de longo alcance pra ela. Vamos ver. Vamos ver. Quando os caras chegarem, eu preciso focar no granadeiro, né? E vão vir por aqui. Que isso aqui? Mármore. Termina a pesquisa antes dele chegar. Invasão, relacionamento. Ih, caramba, minha tia. A tia do Arthur tá na invasão. Tenha em mente que mesmo que eles estejam relacionados, eles ainda irão atacar uns aos outros por causa de suas relações ruins com a facção. Rapaz, a tia Duarte. Tá, vamos ver aqui quem é o granadeiro. É esse maluco aqui, né? Cheio de coquetel molotov. Ok, você... perfil otimista, dormioco, misânico, subterrâneo, lutador, super imune, gatilho fácil, ágil, preguiçoso, ganancioso. O que esse cara tá carregando? Engarda? Isso na mão dele. Bom, aqui tá dizendo que é uma espingarda. Ciumento. Tirador, humilão, lutador, nenhum deles é psicopata. Então, vem pra cá primeiro. Tentar fazer eles desistir do ataque. Eita bexiga. Caramba. Aí, boa. Show de bola. E o Vladimir não adianta, né, Vladimir? Você... não vai rolar, né, mano? Tá ligado que... aquele abraço. Ok, continua vida normal. Pegar as armas só aqui. Molotov, agora eu tenho um molotov. Show de bola. Dá pra queimar as coisas agora. Nem preciso mais da... crematório então, né? Mas deixa aí, vai. Tem trabalho pra fazer. Tiro no nariz, mano. Tá merda. A porta tá grávida. De novo? Ué.
Achei que a porca já tava grávida. E deixar a savana terminar aqui de colher as coisas. Como é que tá aqui o algodão? O algodão já tá pronto. Do algodão para finalizar os. Pesquisa terminada. Tela de pesquisa, agora vamos pegar a hidroponia. E depois eu vou pra. Termo. Como é que é? Geotérmica. Energia geotérmica. Beleza, começou a sair os panos. Estranho, ela pegou aqui os negócios e já foi plantando. O arroz ela não plantou de volta. Já vai sair todo o algodão. Tá, vamos ver agora como é que faz esse preparo de refeição. Refeição de sobrevivência embalada. Faz aí umas. Umas 30. Vamos ver como é que funciona esse troço. Só ela terminar de plantar. Quem mais também cozinha? Acho que é a Eng cozinha, né? A Eng cozinha. E a Huber continuando a pesquisa. Vamos ver o que ela vai aprontar aqui. Quero ver o que ela precisa para cozinhar. Boa refeição. Não. Esses corpos vão começar a apodrecer, né? Quarto tapou no carpete. Ele não faz serviço simples, porque ele é um cara sofisticado. Botar a rubber pra carregar e limpar um pouco. Não tô com tanta pressa, mas assim na pesquisa não. Eita! Vamos aí. O que esses caras têm? Ih, tudo tribal. Vamos ver se tem algum. Opa, tem um psicopata aqui. E ele é bom em plantar, hein? Igor Tastostra. Caramba. Porra, ele seria ideal, hein? Ele tá precisando muito desse cara aí. Dois psicopatas. Tem dois psicopatas. O Ameijoa e o Irgo. Será que eu consigo dar a volta nesses caras? Vou ter que fazer um esquema aqui. Vamos ver se eles. Daí. É o Irgo e o Ameijoa, né? É. Os dois são psicopatas. Um desses caras. Ok. Primeiro eu tenho que fazer. Pelo menos se machucar. Esse aqui pode morrer. Você vai. Ah, oh, meu búfalo! Oh, maledito! Não vai bater de volta? Ah, vai. Eita, lascou pra ele. Tô aqui em cima, mano. Oh, os caras tão. Os caras invadiram meu barraco. Sai fora, barba.
É o Irgo. Você pode morrer, você pode morrer. Peraí que eu tenho que matar mais gente. Ah, peraí. Vocês não vão fugir nada. Ataque corpo a corpo. Eles vão pisar na armadilha, né? Então eu tenho que pegar o Irgo. Ataque corpo a corpo no Irgo. Não, você vai morrer, filho. Aí, corpo a corpo no Irgo. Morreu? Não acredito. Ah, mano, que mentira. É, Irgo é mulher, pô. Ataque corpo a corpo no Armejoa. Ah, mano, você tá debilitado. Você não vai conseguir fugir, não. Um eu pego. Venha. Putz, mataram, mano. Que isso? Ah, droga. Porra, meu. Meu múfalo, como é que tá? Tem o barba aqui. Eu não vou socorrer esse cara, não. Vou só construir a porta aqui de volta. Como é que tá, Eng? Saúde. Morre em 11 horas. Savana. Por favor, né? Fiz o tratamento da Eng ali. Putz, ela conseguiu tratar? Eita, morre em 17 horas. Pera aí, quem mais? É a própria Eng que faz tratamento, então vai ter que ser a Huber. Ela tem 5 de medicina. Mas pra tratar o... E o Arthur tem que fazer essas portas aqui de volta. Ah, mano, pô, ataquei corpo a corpo e os caras morreram, velho. Mas que sacanagem. Nenhum perigo imediato. Eng, se trata. As portas de volta. Os caras não vieram atrás de mim, né? Eles foram pras portas, eu não entendi muito bem. Colono precisa de resgate. Ela desmaiou? Ela fumou um baseado ali, mano. A Savana não pode ir lá resgatar. Quanto corpo? Pegou ela, ok. Por que o Arthur também tá colapsando? Cansado. Vai dormir? Ah, tá descansando já. Minha tia morreu. Ué, mano, sua tia que veio atacar, velho. Não é chateado não, mas a gente tava quieto aqui. Negócio foi feio. Tem uma pistola aqui. Tá, beleza. Eita, quem pegou infecção? A Eng. Infecção leve. Tá, hein? Depois você trata dele. Trata primeiro de você mesma. Será que isso aqui vai funcionar? Tem que funcionar até a Savana voltar. Deixa eu ver. Imunidade 5%.
11 de infecção. 7, 12. Acho que ela consegue. Precisava de umas medicinas, né? Caramba, não tenho mais medicina. Pensei que eu tinha. Deixa eu ver se tem pra colher aqui em volta. Tem, já vi que tem. Vou ver pra cá. Mas aonde? Aqui não tem. E tem, mas não tem pra colher, né? Vou ter que esperar a savana retornar. Ixi, a Eng enfureceu. Eita, pisou na armadilha. Caramba. Tá incapacitada. Resgata ela, Arthur. Ela ficou morte em 7 horas. Trata dela aqui. Risco de colapso grave. Savana. Ah, tá. Ela voltou. Savana voltou. Sai daí, Rubber. Vai lá tratar. Priorizar o tratamento. Savana que manja dessa parada aí. 36, 15, 39, 50, 33, 25, caramba, tudo isso? Ô, louco! E a infecção? Olha, deu um corpo ainda pra ela, pra melhorar. E a imunidade não tá subindo, não. Pera aí, savana. Prioriza isso aqui. Aí. Quando for pra tratar da infecção, vai ter que tratar com a medicina. Eu acho que não vai dar tempo não, hein? Pera aí. Savana. Priorizar o tratamento. Será que vai dar tempo, mano? Setenta e 1%. Cinquenta e 2, 53. Eita. 57. Caramba, será que a Eng vai morrer? Cadê? Qualidade do atendimento. Dor mais 8%. 71. Precisa de atendimento em 8 horas. Eu preciso de mais medicina. Preciso de mais medicina. Eclipse. Ah, vai curar. 73, 72. Beleza, passou. A imunidade passou a infecção. Tem que ficar esperto aqui pra dar o atendimento assim que acabar aqui de novo. Pra não correr o risco. Ó, 83, 89, 90. Cadê? Não posso fazer. Ué, não posso fazer o tratamento de novo? Ah, tá. Atender expira. Vai precisar de atendimento em 13 horas. Eita, invasão de novo. Aí, desenvolveu a imunidade bem na hora. E morreu. Putz, a Eng tá a enfurecer. Mas pelo menos ela... Ih, rapaz. Bom, pelo menos esses aqui estão com pau e... Pau e pedra. Como é que tá as minhas armadilhas? Tem alguém sem arma desses aqui? Arma, arma. A Rubber tá sem arma. Já equipa aqui. Vocês dois vêm pra cá.
Pô, os caras vieram de cima pra baixo. Caramba, sério que os caras vão fazer isso de novo? Porra, mas que sacanagem. Onde é que tá essa parede aqui? O que eles estão reclamando, o que eles estão vendo? Ô louco, mano. Mata os caras. Show de bola. Savana. Resgata Hubbard. E você constrói a parede aqui, mano. Tem granito? Tem. Bom, é isso aí. Vou finalizar o episódio. Deixa eu dar uma diminuída aqui. Já tá tratando já ali da outra. Tomamos 3 invasões seguida. Pelo menos deu uma animada, né? Mas deu uma animada. Tava muito fácil. Pelo menos se enfurecer aí agora da Aang. Ela saiu da colônia, né? Isso. Caramba, acho que eu vou ter que trazer ela de volta. Bom, a gente vê isso no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Dá aquela balançada no sino para ativar as notificações. E compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.